Um aviso crucial aguarda no horizonte. Não deixe escapar. Há alguém que te ama muito, mas está muito chateado com você neste momento. Não ignore esta mensagem. Que seja um novo começo. O universo está enviando um aviso. É hora de atender ao chamado. O nome dele será revelado. Fica atento até ao fim. Esta pessoa apenas quer falar com você e abraçar você com todo o sentimento. Mas o orgulho não permite. Não o culpe, mas o ambiente, por moldar a sua resposta. Vocês terão uma conversa sincera. 17 minutos após usar este som. Os teus guias espirituais enviam uma mensagem, um último pedido de reparação, para abraçar a paz de estarem juntos, de curar e transcender. Embora o ego seja grande e a teimosia prevaleça, lá no fundo o amor reside, rompendo os véus. A inicial do nome da sua alma gêmea está no segundo contato, que compartilhou isto no WhatsApp, um futuro incrível aguarda, como disse o universo. Clica no símbolo de mais para seguir, abraça a mudança, deixa que a jornada do verdadeiro amor comece, pois nesta conexão reside a chave do coração de cada um. Um aviso crucial aguarda no horizonte. Não deixe escapar. Há alguém que te ama muito, mas está muito chateado com você neste momento. Não ignore esta...